meus amiguinhos meditadores, tudo bem com vocês? Hoje vamos visitar um lugar muito especial. Esse lugar é o Bosque das Estrelas. Prepare-se para relaxar, acalmar o coração e deixar sua mente leve como o céu da noite. Mas primeiro, peço a você que deite em sua caminha. Feche os seus olhinhos e vamos iniciar com 3 respirações conscientes. Você vai inalar o ar pelo narizinho e soltar o ar pela boca. Então, vamos lá. Inale o ar pelo narizinho e solte o ar. Inale o ar pelo narizinho e solte o ar. Inale mais uma vez e solte o ar. Muito bem. Imagine que você está entrando em um bosque silencioso, iluminado por um céu cheio de estrelas brilhantes. As árvores parecem feitas de luz suave e ao redor o chão brilha como se estivesse coberto de pequenos pontos de estrelas caídas. Cada passo que você dá faz o chão brilhar ainda mais. Você sorri, sentindo-se protegido, calmo e muito feliz. De repente, uma estrela cadente desce do céu e pousa bem na frente de você. Ela é pequenina, mas brilha como ouro mágico. Você estende as mãos e a estrelinha pousa suavemente nelas. Sinta o calor suave e a luz brilhante dessa estrelinha entrando no seu coração. Ela enche você de paz, coragem e muito amor. Agora, várias estrelinhas começam a dançar ao seu redor, iluminando todo o bosque. É como se o céu inteiro tivesse descido só para brincar com você. Você está em paz, seguro e feliz. Cercado por uma luz mágica.
Agora, imagine que todas essas estrelinhas vão entrando devagar no seu coração. Cada uma trazendo calma, tranquilidade e uma sensação de muita paz. Você se sente leve como uma nuvem. Seu corpo descansa profundamente. Sua mente fica calma, pronta para sonhar coisas lindas. Pode dormir à vontade. Adormeça. Eu desejo que você durma bem e fique em paz.